it weren't for that old wound. Oh, Jesus Christ, don't get old, son. Yeah, yeah, never get married. Now stop blabbing, you're gonna be fine. I know what I'm doing. This is the key, Jesse. Don't let it out of your sight. It's all we've got. It's in your hands now. We need to stop! Stop! Essa chave é pra quê mesmo? We need to find a defensive position to hold us over till morning. Then we head to Calico. My wife could blow this defensive position over with a wet fart. We need the higher ground. And that's where the sun will hit first. I'll get the horses, and we'll stand our ground up there. Escompeta. Isso, olha. X. Porra, maravilhoso. Da puta. É sério? Aí é foda. Aí é foda. PQP. Mano, como os caras têm orgulho e ainda põe em live um emote desse, velho? Tá ligado? Meu Deus, aí é foda. É, aqui vai dar ruim. Scout Willie Hunter, tá. Nossa, que... É internet, né? Os caras vão jogar essa porque eu já tô metendo o pé. Não, é exato, eu ainda denunciaria a live do maluco. Foi mal, Twitch, mas é mais pura verdade. Já me deram um shadow do ban por causa do maluco que falou merda na minha live, não vou fazer isso.
que não dá com esses caras. Nossa, mano, que isso, velho? O X para causar dano ao escudo inimigo. Nossa. Nossa, tomei no cu. Ah, que eu fiz burrice. Essa foi foda, hein? Demora demais, né, mano? Eu acho que vou pegar esse aqui, porque demora muito pra recarregar. Ponto de perícia.
Porra, pegar esse aqui, velho. Porque às vezes vida tem que ir até o lugar, né? Perfeito, perfeito. Eu tenho que descer, é isso? Ah, tem uma parada ali. Aí denunciei, maravilhoso. Nossa, nossa, tô preso. Maravilhoso. Nossa, fudeu, velho. Que isso? Eu tinha que aguentar. Que isso, vai dar um monitor? Que isso? Nossa, tô sentando a perna nos bichos. Que isso? Saída não sei, maravilhoso. Nossa. Good thing we still got a big shiny ace up our sleeve. Eu entendi nada, mano. Eu só saí sentando porrada. Eita, que tá porradeira. Exato, velho. Eu só saí sentando porrada. Entendi nada. Eu acho que é a fúria do Kratos, sabe? Calico, it's around the corner. Ai, cara, que foi isso, cara? Entendi nada.